Oi, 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 como você está? Este é o leão. Leão começa com a letra L. E o sonzinho da letra L é assim. L, L, L. Vamos aprender um pouco mais? Lá, lé, li, ló, lu, lão. A, I, O, U, ão. Vamos escrever? Leão. Leão começa com este som. E este som é da letra L. Letra E. É a letra A com o tio. O. Letra O. Agora temos L-E-A tio O. Leão. Vamos escrever lua. Lua começa com o som L. Este som é da letra L. Lu. Agora a letra U. Lu. A. Letra A. Agora temos as letras L, U, A. Se lê lua. Agora leia comigo. Lá, lé, li, ló, lu, lão. Ba, bé, bi, bó, bu, bão. Vamos escrever lobo. Isso mesmo, lobo. Lobo começa com este som. Este é o som da letra L. Letra O. Letra B. Lobo. Outra letra O. Agora temos L-O-B-O. Lobo. Lobo. Lá, lé, li, ló, lu, lão. Tá, té, ti, tó, tu, tão. Vamos escrever lata. Lata começa com este som. Letra L. Lá, A. T. Letra T. Lata. Letra A. Agora temos L-A-T-A. Lata. É isso aí, turminha. Encontro você no nosso próximo vídeo. Beijinhos e até mais!